ênfase nisso aqui, ele está batendo mais ou menos aqui em menos 6 decibéis. Entre menos 6 e menos 3. É importante você ter esse espaço para você dar um headroom bacana, tá ligado? O que é headroom? É ter espaço para master, rapaziada. Bom, é interessante você dar um espacinho de duas batidas, mais ou menos, vamos supor, tá ligado? Que aí você deu um tempo, ó, tá vendo? Deu play. Da hora. Beleza. Suave, Monte Cristo. O que que você vai fazer agora, mano? Você vai vir aqui. Vou colocar em beat? Não, deixa em beat. Eu venho aqui que eu sei que é o drop, clicar e arrastar até mais ou menos, sei lá, aqui. Tá bacana esse drop. O que eu ia fazer de início? Eu vou primeiro abrir esse Fruity Parametric Q2 para a gente fazer um corte de 20 a 18 kHz, tá ligado? É interessante a gente fazer esse corte porque elimina a sujeira. Então eu vou dar play. Esse volume que eu tô escutando aqui não é o de vocês, tá ligado? Mas esse volume que eu tô escutando tá bacana, tá ligado? Tá batendo um pico aqui entre, sei lá, menos 4, tá ligado? Decibéis, menos 3. E eu acho que tá bacana, sacou? O kick na real tá um pouquinho alto, mas eu vou dar uma comprimida, tá ligado? O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqui, Fruity Parametric Q2 de novo, fazer outra equalização. Aqui ele já fez a básica, eu nem mexi, só cliquei no preset. Fazer outra equalização para liberar mais aqui. É, em 244 Hz, mais ou menos. Por que eu sei disso? Porque eu já sondei, ó. Isso é meio que uma frequência de caixa. Ó, isso aqui, ó. Se eu abaixar o volume disso, ele vai meio que deixar o beat mais arejado. Tá vendo? Você perde um pouquinho de intensidade, mas você deixa o beat mais brilhante, mais arejado. O importante da master também é você não tirar muito decibel, tá ligado? Eu não tiro muito. E às vezes eu gosto de dar um ganho aqui de 1,5. Eu vejo por aqui, beleza, rapaziada? Ali tem os números. 1. Ó, é o seguinte: o que você vai fazer? Você vai solar o low, tá ligado? Você vai ver que tem alguns picos aqui, ó. Tá vendo? Esses kicks. O kick tá bem mais alto do que o resto do grave, velho. Tá ligado? Tudo bem que se eu comprimir o kick, meio que vai revelar mais os agudos, tá ligado? Porém, eu sinto que esse beat pode ficar mais aberto e eu quero comprimir isso. Então, se eu comprimir mais ou menos por aqui e aqui meio que deixar mais ou menos assim, abaixar uns 1,5 decibéis, tá ligado? Mais ou menos. E dá play. Aí já tá. Eu vou até abaixar mais. Ele pode até baixar mais. Ele já tá desse tamanho, tá vendo? Acho que abaixa mais ainda. Não, abaixou demais. E aí, qual é o próximo passo? Aqui eu vou deixar totalmente pro lado direito, porque a seção de graves é bem mono, tá ligado? Porque tem mais impacto. Aqui, inclusive, eu vou deixar até 100 Hz, esse 100zinho aqui. Porque vai facilitar, isso aqui é mais ou menos a região de grave e sub. Então, é isso que eu quero mexer nesse momento. Beleza? Tira do solo. Ó, se a gente comparar um antes e depois, a diferença é sutil. Mas aqui já dava sentir mais o grave. A gente tava sentindo muito o kick e não tava sentindo o grave. A gente resolveu esse problema comprimindo o kick para que dê mais espaço pro grave. Se a gente aumentar agora o volume da região dessa região aqui, que é a região de graves e subgraves, a gente vai sentir os dois juntos e não o kick sobressaindo do grave, tá ligado? Então, ó, isso é o primeiro erro que eu corrigi. Tipo, que dá para corrigir na mix, mas ó. Aqui ainda tem um pouquinho de kick, ó, tá vendo? Se eu solar, tem o kick ainda. E tem um pouquinho de grave também, porque tem os médios graves. Então eu vou pegar aqui, ó. Eu vou pegar aqui exatamente onde bate o kick. E ele vai comprimir onde é que ele bater, tá ligado? A compressão ocorre nessa bolinha aqui, beleza, rapaziada? O que a gente vai fazer agora? Eu vou dar uma saturada com um plugin chamado FabFilter Saturn. E ele tem um preset que eu uso em praticamente todas as minhas masters, que é Magic Mastering, tá ligado? Zerar ele aqui. Ele deixa mais aberto o beat.
O que ele vai fazer agora? Mas é mais ou menos isso, tá ligado? É mais ou menos dessa forma que eu faço a música.